um prazer para mim estar aqui, é uma honra, na verdade. E eu tomei a liberdade de mudar um pouco o título da minha apresentação, porque ele era ambicioso demais. Então, eu vou falar da cooperação com o NIAID em HIV-AIDS sob a perspectiva da Fiocruz e não a perspectiva brasileira. Então, eu estou limitando a minha fala à nossa instituição. Então, só para dar uma ideia a vocês do que é o INE, né? O EIZPEC, agora INE, essa é a fachada do Instituto Nacional de Infectologia Evandro Chagas. É uma instituição centenária e ela foi criada para desenvolvimento de pesquisa clínica há praticamente 100 anos atrás. E esse hospital foi criado, na época, à imagem e semelhança do Instituto Pasteur, onde Oswaldo Cruz estava se treinando quando foi chamado para acudir aqui o seu país numa epidemia de febre amarela. Então, a estrutura de pesquisa clínica do INE foi criada à imagem e semelhança do Instituto Pasteur. E o IPEC, ainda está como IPEC aqui no slide, o INE fica localizado dentro do campus da Fiocruz, onde nós estamos, e é uma das unidades técnico-científicas da Fiocruz. Essa unidade ela é muito especial, como eu disse, foi criada a imagem e semelhança do Instituto Pasteur, e é um instituto que basicamente funciona com 30 leitos, mas cuja atividade primordial é relacionada ao atendimento de pacientes ambulatoriais. E ela possui algumas características muito particulares, tem 30 leitos, mas tem 4 leitos de terapia intensiva, tem uma unidade diagnóstica bastante completa e nós temos uma capacidade instalada muito boa para investigação. E agora, então, eu vou começar a falar um pouquinho da história da unidade de ensaios clínicos em HIV-AIDS do IPEC, e essa história está totalmente misturada com a minha própria história, e é muito difícil aqui identificar onde começa a minha história e a história que eu vou contar para vocês, porque é uma história só. E ela é uma história muito interessante, e a ideia é que a gente possa despertar em vocês essa iniciativa em relação a um envolvimento mais profundo com a pesquisa clínica, tendo a exata noção de que pode se começar do zero. Não é nada simples, mas é possível. Então, quando eu entrei aqui, em 1988, isso se deu porque o Evandro Chagas, o INE, né, Evandro Chagas, como eu expliquei para vocês, foi criado há quase 100 anos atrás com o objetivo de desenvolver pesquisa clínica em doenças tropicais. Ao longo das décadas, o Evandro Chagas foi progressivamente perdendo espaço, sendo menos financiado, e na década de 80 ele estava praticamente fechado. Com o advento da epidemia de HIV-AIDS, houve então essa iniciativa de trazer o atendimento em HIV-AIDS para o IPEC e, nessa tentativa, ressuscitar o Instituto, isso tudo capitaneado pela Keila Marzocchi, que era diretora, numa gestão do professor Sérgio Arouca como presidente da Fiocruz. Nessa ocasião, então, eu, como outras, em torno de 11 ou 12 infectologistas, fomos contratados e começamos absolutamente do zero um serviço de HIV-AIDS no IPEC em 1988. E, então, na época, eu não posso dizer, isso tudo retrata a minha idade, mas eu estava recém-saída da residência médica e, durante toda a minha formação, e isso muito parecido com as pessoas da minha geração, a gente não tinha nenhuma exposição à pesquisa, de forma alguma. Era uma formação absolutamente, era bastante sólida, mas basicamente uma formação de assistência. Então, quando eu entrei aqui, eu sabia que eu queria fazer uma boa assistência e queria fazer pesquisa, mas eu não tinha a menor ideia de como fazer pesquisa. Em 1993, já trabalhando aqui há
quase 5 anos, foi lançado um edital de pesquisa, um programa PAPES, que foi o primeiro grande que eu consegui captar recursos internamente na Fiocruz e que deu origem à minha própria tese de mestrado. Foi um dos primeiros projetos em HIV-AIDS que o IPEC teve financiados. Provavelmente na área clínica, eu estou falando especificamente na área de pesquisa clínica, porque pesquisadores da área de laboratório e epidemiologistas tinham as suas iniciativas, mas eu estou focando aqui a minha fala na pesquisa clínica. Então, esse pequeno grant deu origem a algumas publicações que foram importantes na época e também a uma tese de mestrado e de doutorado da minha colaboradora do laboratório. Em seguida, o Brasil se envolveu com a iniciativa do NIAID em relação ao financiamento de centros de pesquisa em vacinas de HIV-AIDS. Então, aí se deu a nossa primeira interface com o NIAID nessa possibilidade de virmos a ser um centro de desenvolvimento de vacinas e que nos deu a oportunidade, a mim e a doutora Valdileia Veloso, de sairmos do Brasil e passar 2 meses na Johns Hopkins fazendo um curso de verão com um pequeno financiamento da Fogarty. Esse pequeno seed grant da Fogarty deu então início a atividades específicas de pesquisa clínica em transmissão vertical e deu origem também a uma coorte de mulheres e a uma colaboração com amigos e colaboradores da Johns Hopkins, com o qual nós desenvolvemos uma conferência que já treinou até o momento em torno de 8 mil brasileiros. É uma conferência que acontece a cada 2 anos. Infelizmente, a iniciativa de vacinas não deu em nada, mas a semente em nós estava plantada e, a partir daí, nós tivemos oportunidade de começar a colaborar com outros pesquisadores. A nossa primeira colaboradora foi a Karen Nielsen, que é uma brasileira residente estabelecida em Los Angeles, na UCLA, e começamos a colaborar com ela e com a doutora Ivone Bryson, também da UCLA, e aí então, em 97, viemos a ter nosso primeiro grant do NIAID, que era um grant de $50 mil, para que a gente pudesse desenvolver uma estrutura de testagem rápida, peripar, em mulheres grávidas em 2 centros no Rio de Janeiro. E a partir daí se criou então essa colaboração e se começou a escrever o nosso primeiro ensaio clínico, que viria a ser então HPTN-040. E esse ensaio clínico foi desenvolvido então dentro da rede HPTN. Então, como fruto dessa colaboração com a UCLA, nós aplicamos, juntamente com a UCLA e outros centros clínicos no Brasil, formamos um consórcio e fomos, então, pela primeira vez, fazer parte de uma rede de pesquisa do NIAID em 2000. Então, na ocasião, a Fiocruz era a instituição central nessa colaboração com outros centros de pesquisa no Brasil, em Porto Alegre, em Belo Horizonte, São Paulo, e outros aqui no Rio de Janeiro. E nós fizemos, nesse estudo que foi, ao final, financiado pelo NICEDD, nós fizemos um papel de coordenação desses 7 centros clínicos e desenvolvemos atividades de farmácia central, data management, monitoramento dos outros centros. Isso foram alguns dos workshops que nós fizemos dentro dessa colaboração com a UCLA. E finalmente, esse protocolo foi finalizado, como eu já disse, foi financiado pelo NICEDD e foi também um protocolo considerado do HPTN e foi um ensaio clínico de fase 3 para se avaliar profilaxia pós-exposição em bebês nascidos de mães identificadas como infectadas pelo HIV durante o parto. Então, foi um ensaio clínico de fase 3, mais de 1.500 pares mãe e bebê incluídos, a maior parte deles no Brasil, e o primeiro bebê, par mãe e bebê incluído foi em 2004. Então, só para vocês terem uma ideia, a gestação desse estudo começou lá em 98 e o primeiro paciente foi incluído em 2004. Então, os tempos na pesquisa clínica são bem longos.
Esse estudo foi desenhado para populações bastante desfavorecidas. Então, uma das características mais importantes dos protocolos que a gente teve oportunidade e tem oportunidade de participar com a NIAID é que eles são desenhados para responder perguntas que são nossas e que são apropriadas para o nosso contexto. E esse estudo foi desenhado especificamente para responder uma questão brasileira, que é o que fazer com mulheres que chegam tardiamente no pré-natal ou que chegam ao parto sem ter feito pré-natal e que se descobrem infectadas. Esse estudo, como eu disse, foi primordialmente desenvolvido no Brasil, mas também teve participação da África do Sul, Argentina e Estados Unidos, e ele deu origem a uma publicação no New England Journal of Medicine, mudou os guidelines internacionais em relação à prevenção da transmissão vertical e trouxe um produto que é muito útil não só para o Brasil, mas também para o mundo. Mas, então, esse foi o primeiro grande ensaio clínico que nós participamos dentro da cooperação com a NIAID, e ele trouxe frutos não só para a Fiocruz, como para todos os centros clínicos envolvidos e, como eu já disse, tendo a oportunidade de mudar guidelines internacionais, esse sendo um dos objetivos primordiais das colaborações com a NIAID. Na sequência disso, e dentro da rede HPTN, nós tivemos a oportunidade única de participar do HPTN 052, que foi um estudo para avaliar o papel do tratamento antirretroviral precoce. O objetivo primário era avaliar o papel da terapia antirretroviral precoce na prevenção da transmissão sexual do HIV entre casais heterossexuais discordantes. Esse estudo ele foi publicado em 2011, foi um estudo que também mudou o paradigma em relação à prevenção do HIV e que hoje nós falamos tratamento como prevenção e mudou também os guidelines internacionais, os guidelines brasileiros imediatamente mudaram, os guidelines da Organização Mundial de Saúde mudaram na sequência e esse estudo HPTN 052 também teve como objetivo primário avaliar a questão clínica da progressão da infecção pelo HIV. Vocês podem ver aqui em relação esse gráfico que vocês estão vendo, mostrando o impacto da terapia antirretroviral precoce em relação aos desfechos AIDS e tuberculose em pacientes tratados precocemente. Então, a terapia antirretroviral não só previne a transmissão sexual, no caso, entre casais heterossexuais discordantes, mas também tem um impacto importante em relação ao atraso, em relação a novos eventos relacionados ao HIV. E isso, então, mudou os guidelines, levando em consideração o tratamento para prevenção e levando em consideração o tratamento para benefício do próprio paciente. Esse estudo também foi publicado na New England e os aspectos clínicos, nós tivemos a oportunidade de liderar essa publicação que saiu esse ano no Lancet Infectious Diseases. Então, aqui a gente tem mais ou menos a trajetória do nosso grupo em relação às redes de pesquisa do NIAID. Então, como eu já disse, em 2000 nós integramos a rede de prevenção, por onde nós fizemos o HPTN 040 e 052. Como um desdobramento disso, o que aconteceu? Como a gente ia incluir casais cujo caso índice não tinha nenhuma indicação de tratar, na hora que nós fôssemos buscar esses pacientes, nós iríamos também encontrar outros pacientes que teriam que ser tratados. E isso não é hoje que tratamento no mundo foi ampliado exponencialmente nos últimos anos. Isso era numa época onde o tratamento ainda era muito limitado. Então, os centros que participavam do HPTN 052 tiveram também oportunidade de serem engajados na rede ACTG, que é a maior rede de ensaios clínicos do mundo, também financiada pelo NIAID, e então construímos um estudo que incluiu pacientes que não poderiam ser elegíveis para o HPTN 052.
Então, a partir daí, nós também passamos a ser um centro financiado pelo NIH para fazer estudos de tratamento. Na sequência disso, nós passamos também, fizemos parte do estudo IPREX, que eu vou falar mais adiante, de outras redes de pesquisa do NIH, como o MP3, que é uma outra linha de financiamento para projetos de prevenção, a rede IEDEA, que financia coortes. Nós somos parte do CaçaNet, que é a rede que se restringe à América do Sul e América Central. Então, nós participamos dessa coorte regional que o NIH financia, de um programa de treinamento que é capitaneado pela UCLA, e mais recentemente passamos a fazer parte do CEPAC, que é um grupo internacional que estuda custo-efetividade. Então, como eu acabei de falar, nós, em 2007, fomos convidados para fazer parte desse estudo que usa antirretrovirais para a prevenção da infecção pelo HIV. Então, esse estudo, que é chamado estudo IPREX, também foi publicado no New England Journal of Medicine, em 2010, e esse estudo subsidiou o registro do Truvada como profilaxia pré-exposição em 2012, e na sequência veio também a criar guias próprios de indicação dessa droga como profilaxia pré-exposição. Essa é uma outra pergunta crítica para a realidade do Brasil, porque a nossa epidemia é uma epidemia concentrada, onde os homens que fazem sexo com homens são uma das principais populações-chave. E esse estudo IPREX foi desenhado justamente para avaliar o papel do Truvada na prevenção da aquisição da infecção pelo HIV entre homens que fazem sexo com homens. Novamente, um estudo que incorporou essa medida em guidelines internacionais e, mais recentemente, o guideline da OMS indicando, então, o Truvada como profilaxia pré-exposição para homens que fazem sexo com homens. Um outro nicho onde nós tivemos a oportunidade e ainda temos a oportunidade de colaborar bastante é a tuberculose, que é uma das doenças que ainda é extremamente importante no nosso país e que é a principal causa de morte em pacientes com HIV/AIDS no Brasil. Dentro do nicho tuberculose e HIV, nós participamos também em diversos estudos da rede ACTG, esses são alguns dos exemplos, e novamente esses estudos contribuem para as mudanças de guidelines internacionais, como, por exemplo, o ACTG 5221, que estudou quando começar a tratar o HIV em pacientes infectados com HIV e tuberculose. Então, aqui a gente tem uma lista dos estudos que nós já participamos dentro das redes HPTN e ACTG, uma diversidade de estudos, tanto de prevenção quanto de tratamento do HIV e de doenças oportunistas. Então, desde 2000, quando nós começamos, como eu mostrei para vocês, nós já participamos ao todo de mais de 100 ensaios clínicos, incluindo, claro, estudos financiados pelo NIH, mas também de outros patrocinadores, como a indústria farmacêutica, a Agência Francesa de Pesquisa em HIV, a Agência Canadense e, mais recentemente, o Kirby Institute da Austrália. E também viemos a ter oportunidade de desenvolver os nossos próprios estudos financiados por agentes financiadores do Brasil, como o CNPq e a FAPERJ. Então, muito rapidamente aqui, a gente vê o tipo de estudo que a gente desenvolve, primordialmente estudos de fase 3, algum nível de estudos de fase 2, esses mais complexos para nós, por conta dos tempos regulatórios, que eu vou falar mais adiante, mas são estudos que normalmente são feitos em locais onde as aprovações podem ser feitas mais rápidas do que nós. Então, infelizmente, as nossas chances são menores. Nesses 12 anos de colaboração com a NIH, nós tivemos a oportunidade de incluir mais de 2 mil pacientes em ensaios clínicos financiados somente pelo NIH, com níveis de retenção bastante elevados, em torno de 96%.
Então, a gente aqui tem mais ou menos desdobrada a experiência em ensaios clínicos do nosso centro, 19 estudos de fase 2, alguns deles com estudos de farmacocinética intensiva, 43 estudos de fase 3, alguns estudos de fase 4 e a maior parte deles estudos para registro. Aqui a gente tem distribuído também nesse gráfico de barras as populações às que a gente tem acesso e que a gente inclui nos nossos estudos. Então a gente tem majoritariamente pacientes em estudos de prevenção, homens que fazem sexo com homens, pacientes co-infectados com HIV e tuberculose e pacientes em geral estudando, onde a gente estuda estratégias para tratamento antirretroviral. E também uma linha de estudos em casais sorodiscordantes. A gente tem elevado índice de performance, de acordo com as performances das redes. As redes de pesquisa do NIAID são absolutamente rígidas com relação à performance e a gente aprendeu a trabalhar com isso e a se conformar na medida que essas redes nos exigem. Então, foi um processo gradativo, ele não é sem dor, ele dói até hoje, mas a gente aprende a colocar os níveis de exigência cada vez mais altos e isso faz com que a gente possa realmente melhorar a cada dia. Aqui tem algumas fotos, esse é o nosso centro de pesquisa. A gente aprendeu também a desenvolver um trabalho multidisciplinar. Então, nós temos não só médicos, mas farmacêuticos, aconselhadores, coordenadores de estudo. Essa é a nossa central de dados, nós lidamos com diferentes modos de entrada de dado, de acordo com a rede que a gente está trabalhando, com o estudo que a gente está trabalhando. A gente tem um setor específico para cuidar dos assuntos regulatórios e que faz toda a parte de submissões de CEP, CONEP, e nós fazemos todo o processo de importação de drogas de estudo também. Então, nós, em estudos com o NIAID, nós fazemos todo esse percurso regulatório que inclui a importação das drogas de estudo. Nós temos também todos os aspectos de laboratório e de repositório que nós tivemos que desenvolver e todo um setting apropriado para esse tipo de estudo e também uma equipe que é composta por recrutadores e pessoas que trabalham adesão, porque é muito simples você incluir um paciente no estudo, mas mantê-lo em estudo e ele não se perder é um outro desafio, que como vocês viram nas aulas de estatística, é uma questão crucial, como é que você tem esse follow-up. Então, só incluir não é a situação. Você precisa incluir e ter bons índices de follow-up para que o seu estudo tenha sucesso. Uma outra questão que foi extremamente complexa, mas de extrema importância, foi que nós, dentro da cooperação do NIAID, nós fomos obrigados a desenvolver um comitê comunitário assessor. E eu posso dizer para vocês que a gente não tinha a menor ideia de como isso era importante. E ao longo do tempo, isso foi absorvido pelo grupo e hoje isso é uma das principais atividades que nós temos, que é o desenvolvimento da cultura, da pesquisa na comunidade. Então, nós vamos anualmente nós temos atividades, uma semana dedicada à ciência e à comunidade. Esse ano nós vamos fazer, em outubro, uma apresentação no Museu da Maré, que é uma favela aqui perto. Então, nós temos esse trabalho de educação comunitária, que é um dos principais aspectos hoje, mas que no início, para nós, foi bastante complexo de ser desenvolvido. Nós temos também equipes de recrutadores que trabalham com essas populações mais de difícil acesso, que são exatamente as populações que a gente precisa trazer para avaliar as medidas de prevenção que nós temos hoje em teste. Nós tivemos que, para ser um centro do NIAID, desenvolver toda uma expertise laboratorial e ter essa certificação que é exigida. Então, a gente tem uma série de certificações laboratoriais e isso, há 10, 12 anos atrás, era realmente infernal, mas
se tornou a célula inicial dos processos de qualidade que hoje permeiam a nossa instituição e que são considerados essenciais. Então, a gente pode dizer que nós participamos do início disso na instituição e que essa cultura da qualidade hoje ela é absolutamente institucionalizada. Não foi simples chegar até aqui, né? Mas a gente teve oportunidades, né, de construir uma infraestrutura. Então, esses projetos com a ENAEDE tiveram um papel crucial na construção da nossa capacidade, no desenvolvimento de vários setores do nosso grupo que não tinham nenhum desenvolvimento, como a parte de data management para ensaios clínicos, a parte da comunidade, como eu falei, toda a parte de certificação laboratorial. Nós tivemos oportunidade e ainda temos oportunidade de treinar pessoas. E nós temos principalmente a capacidade, a oportunidade ímpar de conviver com investigadores altamente qualificados, estatísticos e pessoas de várias especialidades que constituem essas redes de pesquisa clínica do ENAEDE. Então, é um processo continuado de treinamento. E também a oportunidade, que também é incrível, de participar nos diferentes momentos do desenvolvimento do protocolo, fazendo parte das equipes de protocolo, coordenando alguns estudos, né? Então, a gente tem a oportunidade de efetivamente participar. E, fundamentalmente, agora eu vou falar de mim mesma, né? É uma questão que eu realmente aprendi, que eu não tinha a menor ideia de como é que isso se dá, é o desenvolvimento da liderança. Porque, assim, a minha geração, e eu falo da minha perspectiva, nós crescemos na época da ditadura e a gente aprendeu a se manifestar pouco, a falar pouco e a não se meter em conflitos. E toda a cultura da participação dessas redes, ela quer que você sente na mesa, fale, discuta, e isso, para mim, particularmente, foi um aprendizado, ainda é um aprendizado, não é nada simples aprender a se expressar em diversos fóruns, mas é um aprendizado que é muito válido, muito importante e que foi feito para mim todo no âmbito dessa colaboração. Qual a nossa situação hoje em 2014? Todo esse processo de cooperação, de colaboração com a ENAEDE nos capacitou e deu oportunidade a que outras colaborações florescessem no âmbito da pesquisa clínica em HIV/AIDS e nos deu também uma maior autonomia para que nós pudéssemos desenhar estudos pertinentes com o objetivo de responder outras perguntas próprias da nossa realidade local. E atualmente, levando em consideração os anos de 2011 e 2012, já 30% dos fundos do nosso laboratório vinham de outras fontes para além do ENAEDE. Esse também é um objetivo do ENAEDE, que a gente passe a ter condições de ser competitivo. Então, hoje a gente tem uma captação local de recursos que é bastante significativa, interna à Fiocruz e de outras agências de fomento brasileiras. Nós também temos uma colaboração com a agência francesa de pesquisa, com a agência canadense e com o Kirby Institute da Austrália. Então, essas são as redes de pesquisa que a gente participa, locais, americanas e de outros países também. Esse é o estudo que nós estamos participando em cooperação com o Kirby Institute, que é também, novamente, respondendo questões em relação ao tratamento como prevenção, dessa vez relacionado a pares de homens que fazem sexo com homens, avaliando o impacto da terapia antirretroviral na prevenção da transmissão. Dentro da perspectiva da colaboração francesa, nós tivemos a oportunidade. Eles inicialmente vieram nos procurar em 1999 e essa colaboração não foi à frente porque eles identificaram que a gente era muito rudimentar ainda. E em 2007 eles voltaram a nos procurar e
identificaram que naquele momento a gente teria mais condições de colaboração e participamos então conjuntamente no desenho desse ensaio clínico que incluiu 5 outros centros no Brasil e que o nosso grupo coordenou todo o estudo no Brasil e que deu origem também a esse estudo que responde a uma questão importante em relação a que antirretrovirais devem ser usados para tratar pacientes com infectados. Essa estrutura também nos possibilitou desenhar estudos, como eu já disse, apropriados a responder perguntas importantes para o nosso país. Então, de forma autônoma, nós desenhamos com colaboração de vários outros investigadores da Fiocruz e com financiamento do Ministério da Saúde, esse estudo para avaliar qual seria a dose adequada de vacina para pacientes com HIV durante a epidemia de H1N1, alguns anos atrás. Então, isso já foi um fruto da nossa capacidade instalada de desenvolvimento de ensaios clínicos. E, nesse momento, nós estamos também coordenando, como Fiocruz, um estudo de demonstração de profilaxia pré-exposição entre homens que fazem sexo com homens. É um estudo que foi desenhado por nós e que inclui mais 2 centros em São Paulo. Quer dizer, além do IPEC, nós temos a colaboração com a USP e com o Centro de Referência e Treinamento. O estudo é coordenado por uma pessoa do IPEC, que está aqui na audiência, o Tiago, que é parte da nossa plataforma de pesquisa clínica do IPEC, vai ser monitorado pelo pessoal da rede de pesquisa clínica da Fiocruz e vai incluir agora um outro centro em Porto Alegre, tudo isso com financiamento da Secretaria de Vigilância Sanitária do Ministério, Secretaria de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde. E esse estudo, então, vai subsidiar a tomada de decisão do Ministério da Saúde em relação à incorporação ou não da profilaxia pré-exposição para homens que fazem sexo com homens no Brasil. Daqueles centros que nós mostramos para vocês no início, que participaram daquele estudo com os bebês, 5 daqueles 7 centros são hoje centros independentes que fazem pesquisa em transmissão vertical. Então, isso também se frutificou no desenvolvimento de autonomia em vários outros centros de pesquisa brasileiros. E isso é bastante interessante. A gente novamente aqui traz os artigos que foram publicados dos resultados do HPTN 052 e do IPREX. De acordo com o ISE Web of Science, o HPTN e o IPREX são os artigos mais citados da Fiocruz na área de medicina clínica nos últimos 10 anos. E o HPTN 052, também de acordo com o ISE Web of Science, é o artigo mais citado da instituição Fiocruz inteira em todos os campos da ciência nos últimos 10 anos. Alguns elementos foram facilitadores dessa trajetória de sucesso que eu estou trazendo para vocês, que foram um ambiente extremamente propício que a instituição nos traz, né? Um suporte institucional tanto a nível do INE, quanto a nível da instituição mais amplamente, Fiocruz, quanto do Ministério da Saúde. O fato do Brasil ter um sistema único de saúde é fundamental, sem isso não é muito difícil desenvolver pesquisa clínica. A gente vê colegas de outros países onde não tem um sistema de saúde, tudo se torna mais complexo, principalmente o que vai ser do paciente que a gente inclui no estudo depois que o estudo acaba. Isso é uma das grandes questões que o NIH também sempre traz para discussão, e no Brasil a gente tem um cenário que é um facilitador enorme, porque felizmente todos nós temos acesso à assistência de forma universal, e isso facilita muito o acesso à assistência e a tratamento após o fim do ensaio clínico. O sistema CEP-CONEP, embora tenha a sua complexidade própria, ele tem uma complexidade que ela é conhecida, tanto para os investigadores quanto para os patrocinadores. E isso traz um ambiente de segurança. Por maior que seja a complexidade, a gente sabe exatamente o que a gente tem que fazer. Não existem caixas pretas. Existe uma regra, e que, se essa regra for cumprida, você chega ao final do processo. E
a maior parte desse sucesso se deve a uma equipe que é extremamente engajada de colaboradores do IPEC e da Fiocruz como um todo. Fundamentalmente, do commitment do NIH para o desenvolvimento de pesquisa clínica em países em desenvolvimento, esse apoio ele é fundamental e é um apoio que ele é muito amplo. Então, você dificilmente tem de outros financiadores de pesquisa o tipo de suporte que existe dentro das redes do NIH, onde você realmente aprende como você deve fazer pesquisa clínica. Um elemento crítico é que os ciclos de financiamento do NIH são ciclos longos, que eles dão conta de uma certa estabilidade das equipes. No Brasil, infelizmente, o modelo de financiamento que a gente tem nas redes, nas agências de fomento, como CNPq e FAPERJ, não atendem à pesquisa clínica, porque são ciclos de financiamento, na melhor das hipóteses, de 3 anos. Quando você tem um ciclo de 3 anos, você já está ajoelhando, agradecendo a Deus, porque não é isso que a gente tem. Então, assim, a conclusão que a gente tem em relação ao Brasil é que a pesquisa clínica ainda tem muita dificuldade de caminhar, porque efetivamente não se tem o entendimento das necessidades que a pesquisa clínica tem. Então, por exemplo, os financiamentos da FAPERJ, do CNPq, dificilmente podem pagar pessoal, porque eles imaginam que a gente vive de kit, de laboratório, computadores, softwares. Então, a gente não consegue pagar pessoas. E para fazer pesquisa clínica, a gente precisa ter pessoas. Então, isso é um complicador bastante importante. E a gente tem também, nessas redes de pesquisa do NIH, a oportunidade de treinar novos investigadores. Então, uma outra questão que a gente se depara na pesquisa clínica em HIV é que nós não tivemos mentores. E não é simples se desenvolver sem mentores. Ao mesmo tempo, a gente tem a árdua tarefa de criar uma geração para nos suceder. E também não é uma tarefa simples se criar uma nova geração de pesquisadores. Por quê? Porque a gente não tem muitos centros de pesquisa clínica no Brasil em HIV/AIDS, então não é um bom mercado de trabalho necessariamente. A gente não tem pessoas treinadas suficientes para as necessidades que a gente tem. Então, além dos estudos do NIH, a gente tem alguma atividade de estudos da indústria farmacêutica, mas a indústria farmacêutica procura países com ambiente regulatório mais fácil que o Brasil, e eles certamente acham, né? A gente tem outras questões relacionadas à formação de recursos humanos, porque jovens investigadores muitas vezes não querem pagar o preço para se ter uma formação em pesquisa clínica, e o tempo de desenvolvimento dessa carreira é longo. Especialmente se pensando quanto tempo você leva para publicar resultados da pesquisa clínica, que muitas vezes levam 10 a 12 anos. A gente tem questões complexas também, que muitos comitês de ética no Brasil não têm experiência com ensaios clínicos. Felizmente, o nosso comitê de ética do INE tem bastante experiência com ensaios clínicos. Então, só para voltar à questão, por exemplo, em relação ao 052, a gente levou 11 anos desde a nossa entrada na participação. O estudo já estava em desenvolvimento quando a gente entrou, e ele levou 11 anos para ser publicado. O HPTN-040, 12 anos. A gente tem, em geral, a pesquisa clínica, ela dá poucas oportunidades em relação à autoria de estudos e dentro das equipes. Então, o centro inteiro, você consegue ter um coautor de um artigo se você tiver uma participação bastante importante. Então, não é um campo onde a carreira acadêmica se desenvolva com muita facilidade. No nosso país, a gente tem também questões relacionadas ao ambiente regulatório, mas que a gente tem tido melhoras significativas nos últimos 3 anos, e nós temos perspectivas de que isso vai avançar ainda mais. A gente tem uma equipe que é
bastante grande, né? Ela aqui já está um pouco desatualizada, então pessoas já saíram, novas pessoas já entraram, e efetivamente uma mensagem fundamental que a gente tem a passar para vocês é que para fazer pesquisa clínica é fundamental que a gente tenha um time multidisciplinar de pessoas altamente envolvidas no que estão fazendo e muito bem treinadas de forma contínua. Então, esse aqui é o novo prédio, né, a projeção do novo prédio do INE, que vai, nos próximos anos, para onde nós vamos estar nos mudando, que vai oferecer melhores condições de espaço físico para o desenvolvimento do nosso trabalho. Então, era isso que eu tinha a trazer para vocês. Estou à disposição. Bom, na sua apresentação você mostrou diversos estudos, né, que as conclusões mudaram guidelines da assistência. Eu queria, na verdade, saber como é que tem sido o caminho para a conversão desses resultados em políticas públicas de saúde pública, o que, que foi incorporado ao SUS, o que, que não foi e quais são as dificuldades nesse processo. Então, acho que é uma ótima pergunta que você fez. Então, na concepção desses estudos do NIAID, a concepção deles é para que sejam estudos que tenham essa capacidade. Então, não se fazem estudos por nada, né? São estudos desenhados para que, a ciência caminhe e que isso tenha um impacto na saúde pública. E com o aspecto importante de que esses estudos desenhados para o âmbito internacional, eles atendem a perguntas próprias nossas, né? Então, esses estudos que eu mostrei, por exemplo, o HPTN-052, ele mudou o guideline brasileiro em 2012, tá? Então, a gente mudou o limite para início de tratamento dos pacientes com HIV-AIDS. Então, ele imediatamente passou para 500 o nível de CD4 para tratamento. E, a partir desses resultados, também o Brasil adotou, em dezembro de 2013, a política do testar e tratar. Então, isso impactou, isso é um exemplo que eu estou te dando, impactou diretamente a assistência em relação aos pacientes com HIV-AIDS no Brasil, e esse resultado imediatamente levou ao SUS a incorporar a distribuição do tratamento mais amplamente. Esse é um exemplo. O ACTG-5221, que usou, a pergunta era: quando começar a tratar paciente com HIV e tuberculose? Então, os resultados desse estudo foram imediatamente incorporados também no Consenso Brasileiro de Terapia Antirretroviral, e hoje se tem um guideline mais apropriado, atendendo, dando conta dessa especificidade, e isso foi incorporado também em tempo bastante curto. Essa é uma das preocupações. Não é simplesmente mudar a guideline, você quer incorporar isso como política pública. E no Brasil a gente tem tido oportunidade de trazer isso diretamente impactar a vida do nosso paciente. O estudo IPREX, que eu mostrei, que é o uso do Truvada para prevenção, o passo que se deu em direção à incorporação é uma etapa intermediária em que a gente está realizando esse estudo demonstrativo. O que é esse estudo demonstrativo? Nós vamos incluir 500 homens que fazem sexo com homens no Rio, em São Paulo e em Porto Alegre. Esse estudo é totalmente financiado pelo Ministério da Saúde, a Gilead doou a droga, e o Ministério vai aguardar os resultados desse estudo de demonstração, ou seja, não é um ensaio clínico, é o uso dessa medicação na vida real, para ver se os resultados subsidiam ou não a incorporação disso no SUS. Então, a gente trabalha com essa perspectiva, não é acadêmica, simplesmente. Ela leva em conta o impacto na saúde pública. Muitos desses estudos que foram desenvolvidos dentro do centro de pesquisa ajudaram a mudar políticas em saúde pública. A minha pergunta é, em relação a se... Depois, quando aplicada a política em saúde pública ao longo do tempo, foi necessário voltar atrás em alguma decisão? Sim, até o momento eu não conheço. Em relação a esses estudos que a gente está falando, foram resultados muito recentes. Então, por exemplo, a expansão do tratamento antirretroviral e a política de testar e tratar não tem nenhum ano que foi absorvida pelo SUS, pelo Sistema Único de Saúde, por exemplo. Então, são resultados, como eu mostrei para vocês, são
esses estudos levam muito tempo para trazerem resultados, e os resultados estão sendo incorporados nos últimos 2 anos. Então, até o momento, a gente não teve nenhuma situação em que tenha havido um retrocesso baseado em algum problema que tenha havido. Ontem à tarde, a gente teve uma discussão, uma apresentação do presidente do CONEP, e uma das argumentações, uma das colocações dele foi justamente sobre a responsabilidade jurídica do pesquisador, que assim, é uma das coisas que a gente vê como que afugenta o pesquisador da pesquisa clínica no Brasil. Eu queria saber qual é a sua solução para isso, qual é a sua estratégia para manter uma fonte de recurso, para em caso de você sofrer algum processo ou alguma coisa, ou para manter o tratamento do paciente após o término do clinical trial. O meu entendimento é que, como cidadão brasileiro, a gente tem direito ao tratamento, né? Eu acho que isso faz parte da nossa Constituição. A gente, nos estudos do NIAID, a gente muito raramente trabalha com drogas novas. A gente trabalha com estratégias de tratamento. Então, os estudos que nós realizamos, na sua maior parte, em colaboração com o NIAID, são de estratégias de tratamento e não de desenvolvimento de drogas. A maior parte dessas drogas são registradas. A maior parte dessas drogas já estão incorporadas aos guias de tratamento. Mas a gente quer saber como melhor usar elas, como otimizar o tratamento. Então, é totalmente diferente de um estudo da indústria farmacêutica. A indústria farmacêutica traz consigo a questão do desenvolvimento das drogas e é uma concepção totalmente diferente. Nós estamos, eu tenho seguro de má prática. Então, se eu for como pessoa física, nesses anos todos eu nunca fui. Então, assim, a primeira coisa que eu acho que é importante a gente ter entendimento é que a gente está falando de exceções e não de regras, que isso já desmistifica um pouco as coisas, entendeu? Então, é lógico que a gente tem que tratar das exceções, mas tem que entender que isso são questões muito raras de acontecerem. Então, como eu mostrei para vocês, a gente faz um trabalho bastante sério, cuidadoso, a gente trabalha nisso há vários anos. Eu, graças a Deus, nunca sofri nenhum tipo de processo. Também nunca incluí um paciente que eu não deveria ter incluído. Então, eu acho que você tem que ter bom senso, ética na sua conduta, e na maior parte das vezes não vai acontecer nada, né? Então, eu acho que a CONEP coloca regras gerais. A gente tem que ter ética na nossa conduta, na nossa prática diária de pesquisa. E aí, quando as duas coisas andam juntas, a gente consegue chegar a um bom termo, né? Então, eu acho que... Na verdade, não é bem sobre a parte de ético, não. É sobre a parte de efeitos adversos relacionados a drogas e que potencialmente podem levar a alguma complicação do paciente no futuro e que você possa ser acionado por esse motivo. Então, como eu disse para você, nesses estudos na cooperação com a NIAID, a gente não testa drogas novas na maior parte das vezes. São drogas que já fazem parte do arsenal terapêutico que a gente tem. Particularmente, outra vantagem em relação à pesquisa no Brasil é que a gente tem um programa de tratamento que é muito amplo. Isso é um outro facilitador que eu não coloquei aqui. A gente trabalha, na maior parte, com drogas que a gente já tem na prática clínica. Então, a transição para o cuidado também ela é muito mais simples, porque você não traz uma droga para o paciente durante um estudo que ele não tem chance depois de usar. Então, isso também já faz parte, e são drogas que já estão na prática clínica. Então, se não é esperado que você tenha eventos adversos que não são já os vistos, entendeu? Então, lógico que tudo pode acontecer, mas não é a expectativa. E isso certamente é diferente de trabalhar com desenvolvimento de drogas, tá? A gente também trabalha com a indústria farmacêutica e a abordagem é totalmente diferente. Com o uso da Truvada para a prevenção do VIH, nos homossexuais, não sei, me parece que talvez pode incentivar ainda mais a prática. Então, não sei o que é que estão a fazer para evitar essa situação. Sim. Para que haja mais pessoas envolvidas. Tá, uma ótima pergunta. Então, é importante que a gente retorne então aos resultados do estudo
a IPREX, que é o estudo que subsidiou os guias que hoje indicam, o guia da OMS, por exemplo, o guia da IAS USA, alguns guias que já foram publicados indicam o uso do Truvada para prevenção do HIV. O estudo IPREX mostrou, tanto na sua fase randomizada quanto na sua fase aberta, que não houve um aumento de práticas sexuais de risco, que é a chamada compensação de risco, com o uso dessa estratégia de prevenção. Então, com os resultados que se tem até hoje desse estudo e de outros estudos de demonstração, essa compensação de risco não está sendo vista. Então, a gente não imagina que isso vá ter esse impacto. Mas é lógico, por exemplo, no nosso estudo de demonstração, a gente está avaliando também se existe compensação de risco. Então, é uma questão importante, mas que até o momento não se mostrou a realidade. Sim. Recentemente foi sugerido que o início precoce da terapia antirretroviral poderia facilitar que se atingisse uma cura funcional. Foi feito algum tipo de desenho de estudo aqui para testar essa hipótese? Sim, uma ótima pergunta também. Então, são resultados que muito promissores, né, que mostram o impacto, só para clarificar a questão que está sendo colocada pela colega, que o uso da terapia antirretroviral precoce possa atingir os reservatórios, se for instituída muito, muito precocemente, após a infecção, né? E que isso poderia ter um impacto e levar, possivelmente, à cura funcional. Já tem resultados que mostram que não necessariamente isso vai acontecer assim. Foi publicado um estudo na Science ou na Nature, há um mês atrás, mais ou menos, que mostra que esse desenvolvimento dos reservatórios ele é ainda mais precoce do que se pensava. Então, é relativamente questionável que isso possa ter um impacto. Mas, de toda forma, o maior impedimento para que isso seja instituído é a identificação dos pacientes com infecção aguda. Esse é o primeiro passo. Para você começar a tratar, você tem que identificar as pessoas com infecção aguda. E toda uma cultura precisa existir para que as pessoas que tenham possam se imaginar em risco venham. Então, a gente sofre de um problema grave no nosso país, que a percepção de risco ela é muito baixa. Então, as pessoas não se identificam em risco, não procuram a testagem imediatamente após uma exposição ao HIV sexual. Então, acho que, nesse momento, a gente precisa se preparar, precisa educar a comunidade para que nos procure, para que procure os serviços para ser testada e identificada como positiva o mais rápido possível, para que esse tipo de estratégia possa ser desenvolvida. O nosso grupo está dedicado a esse tipo de trabalho. Agora, eu posso dizer que não é brincadeira, isso é coisa bem complexa, mas que é uma luta que eu concordo contigo que tem que ser feita.